Ministro Obras Públicas Salvador Eugenio Pires Atolia Hirakne iha Parlamento Nasional hafoina presenta programa Ministerio Obras Públicas nian. Salvador hateten hau fulan janeiro tinang riung ruo ronu resingida edeteli sehambri kanesan empresa publika tambalei ba empresa publika bauturara elektrisidade Timor Leste promulgaona usi Presidente Republika. Hoidane edeteli sesa Institutu Autonomia Ida nebe halorasik dinia gestaun. Ia novidade dia aqui da Tama, que tenia lei ba empresa publika, nomos atividade foi na corrim. Ma a transnazionalizzare, Sua Eccellenza Presidente della Repubblica promulgona e a 1 gennaio 2021 ita operationalizza ufficialmente la nostra EP, la nostra IP. Nebe a spera che la burocrazia barra che sia l'indipendenza, l'autonomia amministrativa, la nostra finanziaria, giudiziaria, per avere la nostra attività e l'attenimento più migliore per la comunità. Ebe a uso de vossa paciência, ami la lua, ami equipe task force, ami continua a cara que for atendimento, melhoramento a mi serviço, baia e tene comunidade. Ebe, de vossa, uma consulta de vossa importante, mas be, ho, e tenha limitações, ou em, ao tem colher vai de vossa, capa, e da mesma que deja, mas be, governo lá, tá com mata, e da força na fate, a tua radia, ou recurso na vema suficiente. Se recurso la hija, voy a hacer hoy en el término, se la vela implementa. Ministro Nemos esclarece cuando la compañía Sira nebe responsabiliza obra electricidad y aforen no faten Sira seluctan, todo en loron se dao que le fornece ahi ba comunidad, tamas se dao que ha orden servicio. No Nemos, gobierno se dao calo pagamento ba compañía, tamba la hija base legal. Proyecto se dao que decreto ley número 40/2019, maca hub, programa de electrificación nacional, faje proyecto ba itinia, empresa local. Mas ia projeto balu em curso tia. Depois ia 2016 e tem a decreto lei número 41/2016, revogado tia pelo sexto governo constitucional. Nebe, momento projeto era em curso serne lá ia cabimentação, né, legal, não tinha contrato parado, avança. Agora cada governo em política era assim, governo né, não entanda. Está para promover projeto ou base legal de IA para IA contabilidade quando vai ter desenvolvido o sancione para o projeto de referência. Mas bem, ainda não é nesse problema de continuação da mesma que acontece no governo anterior, que a orcida pode ser o rastro de café. Ministro Salvador Mos informa atu for resposta ba projeto nebe kompanya Sira Haloteona mai be laiha orang servisu presidente Kafi atual vice primer ministro infrastruktura no ministro plano ordenamento territorial Jerez mak iha kompetensi atu foti desijang Abrang Amaral Eliu Gayo ZMN.